pessoal, aqui é o Matinas para mais um vídeo. Bem pessoal, no vídeo de hoje vou trazer aqui o mapa do workshop, né? E na minha companhia tenho o Frozen e o Sparker. Olá. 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 Tudo bem? Está tudo bem. Ah, está a ver coisas assim debaixo da minha asa. Estava quentinho aí debaixo. Estava. Olha só. Olá. Porquê estás com uma careca, meu? Foste ao Borbaíra, tu foi a careca, mano. E estás. Oh, o Frozen parece um daqueles mercenários. Não. Ai já. Ué, posso começar? Jogos. Acho que sim. Tu é que sabes? Bora. Isto vai acontecer o quê, man? Ui! Cutscenes e tudo. Onde é que é tudo? Minha puta, o que é isto, meu? Quem agora? Agora temos sido aqui, mano. Ei, somos graves agora. Peraí, o que é aquilo? Mas olha lá, estou aqui de três pessoas. Who are they? New prisoners? Ai, a puto! Yeah, I brought them in this morning. We're already low on food. I'm not going to share it with them. What do you want me to do then? Kill them! Oi? Kill them! Oi? Alright. Não. Primeiro prendem. The situation is bad. Okay. Dark forces are coming with an army. The only way we can survive is if you help us resist their attack. Que é isso, pá? What the hell? Brace yourself for impact. Oi, que? Oi, eu tenho uma faca no osbolso. No osbolso. Puta, eu tenho o ecrã. Eu tenho o ecrã preto. Oi! Oh! Ia puto, o que é isto? Where is the stone? Oi, a pedra. Onde é que está a pedra? You will never find it. Ai, a puto, eu gosto de. I will. Ih, parece um gorila. Ah, o gajo chama-se Dark Invader. Foda-se. Dark Invader. Ai puto, o que é isto? É o preto, é de certeza. Tem um portal, puto! Ui. Olha. What the fuck? É. Que negócio é isto, meu? Ah, estou aqui lá. Puto, olha. Isto tem aqui um cadeado, mano. What? Dá-lhe com a facada. Olha, olha, já está, clica em E, clica em E. Oi. Ai, o que é isto, puto? Espera lá. Ok. AD move lockpit. Double try to break A out. Puto, o que é isto? Olha, consegui. Olha lá, cadê a imitação do Skyrim, não é por nada. Isto está fixe, puto. Estou a imitar o Skyrim. Consegui? Eu já parti alguns 4... Eu também, puto. What the fuck? E parti outra vez. Eu tenho lockpicks que nunca mais acabam. Fónix, parti esta merda outra vez, meu. Como é que o gajo abre isto, meu? Olha lá. Eu parto logo a primeira. Oh, Jesus. Oi, já está. Foi para o lado esquerdo. Para o lado esquerdo? Para o lado esquerdo, yeah. Eu estava aí para o lado esquerdo. Yeah. O meu deu para o lado esquerdo. Mas estavas aí devagarinho? Estava a experimentar aos poucos. Então tenho que fazer isso, espera aí. Oi? Fone-se, parti mais um. Quem é que só saiu o Frozen? Mesmo. Yeah, só. Tu saíste, Sparta. Adeus, noobs! Ei, eu estou a partir logo. Será que eu consigo? Olha, vou tentar abrir a tua, pera. Consegues? Yeah, consigo. Ai, em que andava calho? Porquê que eu não... Oi, a tua não é igual à minha. Ah, pois. Sei lá, vai tentar do Sparker. Olha, olha o Sparker. Ai, a fone, estou sozinho cá fechado. Então vá, tenta lá. A mim foi ao lado direito. Então deixa eu ver. Pois, é diferente para cada um, então. O que é que está aqui? Olha, está mais uma logo. Deixa-me tentar. Olha, consegui! Ah, olha, eu abri aqui uma... Ok. Oi, ouvi eu dinheiro. Eu abri uma caixa que não tinha nada. Olha, tenho uma USP! Ouvi dinheiro e mexer. Onde é que estás, Matinês? Matinês? Espera aí, pô. Espera aí que eu vou te abrir esta. Espera aí. Para quê? Não tem nada aí dentro. Olha, abri! Toma. Mas olha. Toma. Ai, amor! Onde é que achaste isto, puto? Estava dentro de uma caixa que fiz logo pico também. Puto, olha aqui dinheiro. Não queres dinheiro? Eu acho que isso é igual para toda a gente. Não, eu ganhei 121. Até também? É? É igual para toda a gente. Ai, é uma caixa, puto. Vai ser quantas pernas agora? E agora? Isto é para ir para onde? Ou seja, se calhar para a porta, está aqui uma granada. Apanha. Apanha. Olha, está aqui cogumelos. Deve ser para a porta. Olha, apanha cogumelos, mano. You can teleport to a checkpoint using the portal, but first you to unlock them. Okay. What? Está aqui mais uma caixa, vou tentar abrir. Está aqui o portal. Pera, está aqui uma caixa. Pode ser que tenha outra arma. Olha, isso é fixe. Oi, já está. Tem o quê? Uma Glock. Olha, not bad. Bem, bora lá então.
Ui, que é isso? Por agora só tenho fago, por isso. Oi, o que é aquilo, puto? Ah, ok. Oi, oi. Oi. Oi, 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 bicho. Puto, que é isto? Tá já. Atira na coisa redonda. Tá bom, está dito. Não tem balas. Não tem balas. Atina, atina. Bem. Tá. Cagando a caranguejo, puto. Ih, eu tenho 6 balas, meu. O Sparker. Não sei. Eu já estou à frente. Espera aí, meu, vai devagar. Olha aí, estou aqui, estou aqui. Tá bem, tá bem. Ai, caralho, estou-te fodido. Bora lá, a gente tem que ver se encontramos para aqui armas, meu. Acho que é por aqui. Já, já. Espera aí. Olha, uma maçã. O segredo é uma maçã, pessoal. Espera. Olha aqui. O que é estas imagens? Eu já estive a ver, não está aí nada. O segredo é uma maçã. Temos puto, está aqui uma alavanca, meu. Seciona esta alavanca. Aí, temos que ir lá para cima, meu. What the fuck? Parkour time, olha, está aqui uma pois ponte, é, meu. Ai, depois está ali. Caras. É por aqui, olha. É para fazer parkour. Parece que está para aqui algum bicho, foda-se. Olha uma, tá uma caixa. E cogumelos também. Olha, para de vida. Olha, está aqui olha, ganhamos força, ok, not bad. Vê lá isso, queres abrir isso? Eu perdi vida. Yeah. Puto, ai, eu nunca. Então pera lá. Oi, uma CZ. Apanhaste? Olha, uma CZ. Agora temos que saltar essa merda. Ah, e caí. Foda-se. Ai, eu acho que vou morrer a tentar fazer isto. Ui, Jesus, puto! Ai, Jesus. Ui, ui. Eu acho que. Caí, foda-se. Perdeste vida? Ya, yeah, perdi. Estou cá. Isto é muito fístico já. Vou ficar aqui à vossa espera. É, é, é. Olha, está aqui uma cena qualquer. É para outra vez. Outra vez a alavanca. Olha, está igual. Pera. É que a ponta está fechada. Ah, está a ver lá. Abre lá a alavanca. O que é que está lá atrás? Eu estou a ouvir bichos. Consegui. Oh, pronto, vai lá. Fica para baixo olha. Outra vez. Já, vai lá. Não, vai à alavanca. Vai à alavanca. Matinês, já estive lá a alavanca. Aonde? Lá em baixo? Lá em baixo, já. Yeah. Se baixa a ponte. É que nós não temos nada aqui em cima. Então, peraí. É lá. Não. What the fuck? Mas deve de haver alguma coisa que baixa esta ponte. Se calhar temos que estar todos aí, não? Digo eu? Já. Ou não? Não sei. Bem, deixa-me tentar ir para aí. Não dá mesmo. Eu estou-vos a dizer que o segredo é a maçã, vocês não quiserem. Eia, fô, nem que maçã, dá... meu. Olha lá, está ali uma fotografia de uma maçã. Está certo. Faz todo sentido do mundo. Oh, Matinez, dá cratos quando saltas. Olha, temos que abrir outra vez a porta ali. Boa. Alguém tem que vir cá abaixo. Yeah. Vou lá em baixo. Oh Jesus! Então, miúdo, não passas do primeiro? Pô, não, puto, tá fudido. Faz aí um no clip sem ninguém ver. Isso tem um código, mas, ah, este jogo tem sempre uns códigos. O gajo faz decorar... um som estranho. Mas olha lá, Matina, chega cá. Chega. Ah. Isto faz um som quando te aproximas da pedra. É, yeah, porque isto no fim vais ter que usar estes códigos, estás a ver? Temos de decorar esse código. É a espada à primeira. Está aqui uma poção de vida. Então, apanha. Não dá. Ah, está aqui mais dinheiro. E isto. Ok. Está aqui outra. Pá, mas como é que baixa a ponte, meu? Ah, está aqui uma arma. Frozen. Está aqui uma arma. Aí. Vocês, é. Foda-se. Yeah. Pronto, está bem, Matinhas, que ir outra vez. Uma CZ só com 12 balas. Ai, que injustiça. Oh, que caralho. 30 minutos depois. Isso, tá quase. Ai, meu Deus. Estou 44. Okay. É pá, aquela pessoa era boa ali. Mais duas quedas e vais com o cara. Tá bom. Vocês passam isso e depois com o check vai ter um chute. Eu disse que sim. Claro. A cena é que se eu morrer não sei se dá. Tá, fica-vos a ver. Não, mesmo fiz. 22. Ah, então a próxima queda vai virar mesmo. E... Ai. Não, agora não tiro. Vai, encosta-te para a parede e dá crouch. É, encosta-te para a parede. Olha, já fui. Vai. Isto, nada a ver. Viste? Não aconteceu nada. Eu vou é buscar a arma do Matinez. Espera aí. Vai disparar lá contra o tronco lá em cima. Ahá! Viste? Vai, Sparkler. Avança.
Abre aí a alavanca. É, yeah, abre a alavanca. Oi, pois é, pois é. Calma, já está, vai. Será que eu chego lá a tempo? Acho que sim. Posso entrar? Não sei se chego lá a tempo. Passa, passa. Eu não sei se chego a tempo. Espera aí, espera por ele. E que música creepy, meu. Mesmo. Espera aí, já verei que já vem, foda-se. Então, estás com medo? Porta, não te feches. Se para está ali, que é para ficar entalado, que é para morrer. Vai, bora, já estão os dois. Ok. Cuidado. Vai um checkando tudo. Code. Olha, está aqui a dizer find the code aqui. Yeah, é faca, é faca. Vai, vai. É, vamos para a frente, caralho. Ah, ai, mãe! Ai, trap! Help, help! Eu não consigo fazer nada. Ai, estás... Trap. Ah, estou a carregar. Está a perder vida. Estou a carregar no A. Não está no A, não está a fazer nada. Puta, tens um zombi ali, meu. What the fuck? Eu não consigo fazer nada, meu. Olha ali, o que é aquilo, meu? Aquilo é um zombi. What the fuck, meu. Bye bye, Frozen. Eu não consigo fazer nada. Olha a vida do Frozen. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Uf. Eu não consigo fazer nada. Bora, Sparker, tu consegues. Ah, agora matas, né? Primeiro. Ah, deixa lá matar o gajo. Não consegues. Já ganhava, né? Temos que arranjar um checkpoint rápido. Foda-se, na azama. Costas! Olha aí! Oi, oi! Cuidado com as costas! O que é que não estás a ver? Vai ver a coisa verde. Olha, pera aí, tenta abrir isso. Oi? Quando ele entra no menu, isto fica todo fodido. Ya! Pronto, ok. Está-se bem, ya. Estás a abrir isso? Não, não conseguiu, não conseguiu, calma. Jesus Christ, que jogo maluco! Foda-se. Está fodido. Já tá. Olha o meu Eagle! É bem. Bora, vai para trás. Ah, para não, trás. Mas tem poucos tiros. Para trás, não é para aí. A Glock é que tem alguns 200. Olha, que já chamaram até aqui. Uma HE. Acho que acabaste de desperdiçar a HE. Para costas, vai para aí, vá. Deixa aí. Cuidado que pode estar algumas trap. Ui. Mas isto não me parece. Ai. Que é isto? Oi? Que é isto? Está ali uma luzinha ali ao fundo, não é por nada. Bem! Ei, vai! É só para a cabecinha. O que é isto? Oi? O que é isso, meu? Bicho? Não. Tem um pipa aqui, ok? Não sei, meu. Não sei, medo. Espreita aí. E está cheio de medo, homem. Oh, olha! Ah, isso era aquela primeira porta. Yeah, é um checkpoint, mais ou menos. É puto, essas escadas aí, não sei se isso não terá para algumas armadilhas. Olha, isso aí é para ter... Yeah. Não, isso é para as cadeiras dos deficientes, que é pelos... Não sei não. Olha, olha! Jesus! Olha! Passam os tons subir por baixo, puto. Não. Às vezes podiam estar, cara. Vai por aí, já. Já pediam, mas não estão. Yeah. Isso depois assim só te corta os tornozelos, é mais fácil. O quê? Puto. Ai, Jesus. Olha uma caixa. E agora vai ficar a câmera toda lixada. Vê. Vai. Milhões. E agora estamos a olhar para uma parede, eu e o Matinês. Olha. Ai, uma sod off. Olha que isso deve estar com a câmera no chão. Ai, Jesus. Matinês, tu és bem paranoico, mano. Não, puto, não viste que as escadas estavam tipo pretas ali? É da luminosidade. É da luminosidade. Olha. Então, mas isto é de propósito. Isto é scripted. E agora? Muito bom, meu! Foi mesmo no último de todos, pá. Qual é que... Oi, Jesus. E agora? Epá, é pá, é pelo corrimão, meu. Puta-se. Corre. É aqui. É? É? Então força, diverte. Até aí agora, vocês têm que ir a correr mesmo fast, né? É, nem sou eu a seguir. Eu acho que é no outro a seguir. Vai aos saltos. Olha! Eu acho que é neste. É nesse. Yeah, é nesse, tchau! Olha, ele passou na boa, meu. É por ir nas escadas. As escadas é que ativam essa merda. Se calhar. Ui! Pera, isto está aqui uma merda que vai acontecer. Ai puta! No sistema. Isto vai acontecer qualquer merda aqui. Que vai se cair a merda aí também. Ui! Olha a bomba! Não. Bomba!
E tu morreste. Ah lá, claro. Vai, Frozen. Bem, eu vou pelo corrimão, boa sorte. E tipo, ali tem que ser mesmo algo assim. Olha, olha, checkpoint, fiz. Bem. Okay. Olha, estou aqui, parece que vou bater nisso. Yeah. Vocês estão lá. Pois, estão aqui. Já abri. Isto é uma alavanca, meu. Pera, deixa-me apanhar isto. Está aqui, deixa-me apanhar isto também. Isto tem uma alavanca, porquê? Posso carregar? Pera aí, deixa-me abrir isto, pá. Ah, não fez nada? Nice! Olha, está ali um portal. Onde? É o checkpoint, é para quando morres. Ui, tem que ganhar isto. É para ganhar balas. Eita, pois, vai haver para aqui merda. Onde é que está o portal? Isto é para continuar a subir? Não, não, ali não tem escadas. Espera aí, deve ser para aqui. O que é isto aqui, pá? Foda-se! Ai, puto, o que é isto, pá? Puto! Ai, puto, que andaste aqui! Puto! O gajo já mandou-me para. Ai, Jesus, já mandou-me para cascos de rolhas, puto! Ele está aqui dentro. Está aqui? E aí, ele foi para aí. Ai, puto, o monstro mandou-me para cascos de rolhas, puto! Ok. Help me, please! Oh, meu Deus! Onde é que tu estás? Puto, não sei. É aquele ali. Espera, olha, espada, qual era o primeiro símbolo desta vez? Era o livro? Ajuda. Ou mudou outra vez? Não sei, puto. Onde é que vocês estão? Puto, zumbis. Boa de zumbis aqui, puto. Oh meu Deus, eu fui para cascos de bolhas. Espera aí que eu já vos ajudo. Mataram-no? Não. Espera aí que eu vou ajudar. O gajo está bugado, já nem é preciso. Tapou não, mas o gajo continua a andar de um para o outro. Puto, ele salta. Aí. Deixa grande porra. O gajo agarrou de uma maneira. Cadê os pequeninos? É nas pernas, o grande, deixa eu ver. Tá, porra! É, caralho, isto é grande. Olha, está ali os homens lá ao fundo. Putz, isto é o que aqui, caralho? Foda-se, agarrou logo em mim, ó caralho. O que é isto aqui, pá? Não sei. Putz, isto é o que aqui? Será que é por aí? Oita fuck, tá aqui umas mesas e umas cadeiras. Opa, o que é isto? É para a diversão. Caixas para abrir. Dinheiro. Foda-se. Olha, caixas para abrir. Lootcraft, bora. Abram isso. Eu fico aqui a proteger-vos as costas. Oh meu Deus, o que é que foi esta merda? Olha, ei, cogumelos. Aqui uma opção, nice. Ah, com caralho. Então, Frozen. Não sei, o Sparker roubou mas o cadeado. E abri logo, ah, pois. Abri logo, foi a segunda. O que é que isso tinha aí dentro? PP Bizzle. Queres até que nem? Não sejas mentiroso. Bora. Foi logo. É aqui ao lado esquerdo. Ya, esquerda. Eu tinha morto aqui um zombie. Aí não há nada. É aqui, aqui. Tem a porta aberta? Já está. Vem para aqui. Vem para o outro lado, não? Qual lado? É que se calhar aqui é continuar a história. Ali para o lado se calhar havia mais merdas então, para abrir. Então, bora lá abrir as cenas daquele lado. Espera aí, Sparka, não avances muito. Vamos aqui ver aqui o lado. A gente continua para o lado esquerdo. Pode estar ali merdas para abrir também. Ah, mãe, tenho uma aranha atrás de mim. Pronto. Já está. What the fuck é isto, meu? Não sei. Tenho certeza que para... olha, mais um símbolo. Qual é o símbolo? Até para aqui que é para ir, meu, não é para aquele lado. Boobies! São boobies. Calhar é para o isso. O símbolo são boobies mesmo. Ah, ok. Então pronto. São não mamas. Há aqui nada. São mamas. É pi para ali. O meu foi. Ui, uma aranha! Oh. Ui, estou-me a matar. O primeiro não sei, meu. Era... Foi um livro, não foi? Era a espada. Olha mais outra! Foda-se! É pá, foi... olha, veio uma aranha gigante! Uma altura acho que é livre, mano, não sei se ainda é. Sai da frente! Ai, Jesus! Seja maluco. Olha, oi! Vocês estão a disparar uns contra os outros, pá, tenham calma, mano. Eu não, eu estou de faca na mão.
Alguém é que disparou para mim. Aliás, alguém tirou-me sem vida.